Olá pessoal, vamos para mais uma notícia aqui no canal. Mas antes de mais nada, é muito importante que você se inscreva no canal, ative o sininho de notificações para não perder nenhum de nossos vídeos. Além disso, pedimos a vocês que deem um joinha para melhor divulgação de nossos vídeos para outras pessoas. Sem mais enrolação, vamos para a matéria. Segundo o site de notícias Istoé, acabou falecendo nesta madrugada após complicações em seu quadro de Covid-19, o ex-presidente do Banco Central do Brasil, que atuava como diretor do Centro de Economia Mundial da FGV. Internado desde novembro do ano passado no Hospital Copstar, no Rio de Janeiro, a morte do economista foi confirmada pelo colunista do O Globo, Anselmo Góes. Carlos Geraldo Langoni tinha 76 anos de idade e fez um grande nome dentro do Banco Central. Para ver a matéria completa, clique no link da descrição.